Sobre o SAMU, hoje eu fico assim pensando, acho que não só eu, várias pessoas, como é que a região conseguia viver sem o SAMU, né? Porque hoje a demanda do SAMU é muito alta, a demanda de atendimento não só em Divinópolis quanto na região. Você pode falar alguma coisa a respeito de números? Eu vou te dar números gerais, assim, grandes números, né, que acho que é importante para a população, né, para todos aqueles que te acompanham, né, e que a gente acha que são números assim, que mostram a necessidade do serviço, né, e assim, a confiança que a população tem. Né. Hoje nós ultrapassamos já um número de 500 mil ligações em 2 anos de funcionamento do SAMU. Então, e essa média mensal, ela vem crescendo, né? Nós estávamos numa média de 4.500 ligações, né, até ano passado, né, e já ultrapassamos aí a marca dos 5 mil ligações por mês. Né? Transferência interhospitalares, né? Nós estávamos no ano passado numa média de 12 transferências interhospitalares, e aí mostra também a necessidade, né, de fomentar novos leitos na nossa região, né, inclusive com o hospital regional, né, era uma média de 12. Hoje nós já ultrapassamos a média de 20 transferências interhospitalar diária. Pacientes são levados para outros hospitais. Né. Efetivamente, nas saídas de ambulância, nós ultrapassamos a marca de 100 mil atendimentos efetivos nas ambulâncias, porque nem todas as chamadas geram uma saída de 100 ambulância. 100 mil, qual período? Que período? Desde o início do serviço. Desde o início. Né. E, assim, casos, né, muito importantes, a gente vê que vem acontecendo no dia a dia, né, que antes as pessoas, infelizmente, vinham a óbito. Né? Pessoas, às vezes, com a dor no peito, em casa, de noite, né, ficavam, às vezes, com receio de sair para ser atendimento, ou estar distante do local de atendimento. Estou falando de Divinópolis, qualquer ponto da região. Hoje ela liga para o SAMU, tem uma orientação médica. Se o médico detectar ali que é um possível infarto, né, envia ambulância na hora, e com isso a gente já reverteu várias paradas cardiorrespiratórias, pessoas que retornam à vida efetivamente, né, por causa de um atendimento do SAMU. E antes essas pessoas não tinham essa possibilidade, né, sendo que os recursos da medicina estavam disponíveis. Além dos partos, né, Zé? Muitos partos também, né? Os partos também que foram realizados nesse período, né, todos com muito sucesso. Não é o local ideal ter um parto dentro da ambulância, né, mas quantos nós já fizemos nesse período todo. Assim, o SAMU, ele tem prestado um serviço, acho, relevante para a nossa população, né, com eficiência, com qualidade. É claro que todo serviço, seja ele novo ou antigo, tem seus problemas. Contudo, assim, o que nós temos trabalhado diariamente no SAMU, e essa é a nossa perspectiva de trabalho, é com a formação permanente do nosso quadro. Né? Então, todos os meses, né, a gente tem capacitação para os nossos quadros, dos funcionários, e com a ouvidoria. Né? Caso um funcionário não tenha agido corretamente, né, ou tenha tido algum problema no atendimento, as pessoas têm um canal da ouvidoria que elas podem fazer a reclamação, e atuamos tempestivamente, abrimos sindicância, né? Vamos verificar se houve alguma culpabilidade do servidor, se houve qualquer tipo de atendimento que não está de acordo com o nosso padrão, para que o servidor ou ele melhore, ou receba punição, também melhore, ou ele saia do nosso quadro. Então, com isso, a gente tem feito uma avaliação permanente, né, diária, tempestivamente, qualquer demanda de reclamação da população com nossos colaboradores, para que a gente possa melhorar a eficiência do serviço. Interessante. Zé, você falou sobre... Eu falo Zé, mas é José Márcio Zanardi, porque não, a gente Zé. Acaba falando Zé, né? Muitas pessoas são assim, né? Eu sou uma delas. Uma coisa interessante que você abordou, e que isso é corrente, que acontece no atendimento. Outro dia uma pessoa entrou em contato comigo sobre a questão de vaga no São João de Deus, e eu comentei isso mesmo com a gente, conversou com a Elis Regina sobre isso. E o que que acontece, eu queria até que você reforçasse isso, falasse sobre isso, é que a regulação do SUS Fácil,
ela às vezes arruma vaga, tem vaga para um hospital distante de Divinópolis, que não seja no município, estou falando distante, longe, não, que seja, por exemplo, Nova Serrana, ou que seja um outro hospital que não seja daqui, e o próprio paciente que está lá na UPA, ele se nega, a família do paciente se nega a ir para esse local, né? E continua nos corredores da UPA, na UPA, aguardando uma vaga no São João de Deus, que tem suas limitações. Eu queria que você explicasse um pouquinho também sobre isso, porque vocês fazem esse trânsito também entre hospitais, não é isso? É, isso ocorre de fato. Às vezes o SUSFAS faz a regulação, né? Um paciente para uma cidade fora de Divinópolis, né? Um paciente que está na UPA, e às vezes a família, né? O próprio paciente tem a recusa de ir ao leito hospitalar que poderia estar resolvendo aquela situação. Esse é um problema, mas não, de todos não é o problema mais grave, né? Mas assim, tudo influencia por um sistema, né, que já está inchado de tantos pacientes, né, com a necessidade de abertura de leitos, né, para que esse paciente então vá para lá e vai ter o seu problema resolvido. Mas às vezes ele prefere ficar ali no corredor da UPA, né? Então é uma situação conflitante, né, porque o meu direito, às vezes, de ficar aqui, de permanecer aqui, eu estou tirando o direito do outro de ser atendido, né? Então, isso é muito ruim dentro do sistema de saúde, né? Mas estão se procurando mecanismos legais, né, junto à própria UPA, à própria Secretaria de Saúde, à própria regulação estadual, né, à Superintendência Regional, de entrar num entendimento legal com esses pacientes para que as coisas possam acontecer de forma melhor. Estou vindo de uma reunião que a gente debateu, né, hoje isso duas vezes. Né, foi pauta do assunto da reunião. Entre as coisas que foram levantadas, né, esse assunto veio à tona para que a gente possa melhorar, né, com o entendimento e a compreensão da população que a vaga hospitalar, né, ela pertence, né, à gestão estadual, né, ao sistema de regulação, que olham todos os pacientes da região, que olha a necessidade de todos. E a pessoa deve ser atendida onde vai ter o seu problema resolvido. Né? E se o hospital que está mais equidistante aqui de Divinópolis, né, ele tem o alvará sanitário, tem habilitação para fazer o serviço, para prestar o serviço, né, de qualidade àquele cidadão, o cidadão deveria aceitar, mas nós não podemos impor isso. Nós devemos comunicá-lo, né? E a busca está saindo, às vezes, pode ser uma alta desse paciente para que ele possa, então, procurar outros meios para ser atendido. E eu penso, José Márcio, que até para o próprio paciente, uma opinião pessoal, que às vezes a família age até de forma, de forma equivocada, né? E até egoísta, é quando a família, uma própria família, pensa na família e não no doente, de que ela vai ter que se deslocar, né? E quando, na verdade, o que deveria ter como foco principal seria o atendimento desse paciente, e não a questão periférica da família estar próxima ou não estar próxima. Claro que a gente entende, sabe, que o bom seria que tivesse leito, mas não tendo leito, o foco principal, no meu entendimento, é o paciente e não o bem-estar da família. O grande problema que eu vejo em relação a isso, isso é uma opinião pessoal minha, né, enquanto estou aí trabalhando 15 anos no SUS aqui na região, né, é que assim, a saúde ela tem um programa regionalizado. Não dá para todos os municípios ter todos os tipos de atendimento, porque é tudo um custo muito alto. A saúde, ela, para ter a sustentabilidade dos serviços, na assistência ao cidadão, é preciso ter escala, né, para garantir, então, né, o atendimento. Por exemplo, neurocirurgião, não dá para ter em todos os municípios, é um serviço muito caro, que exige uma série de retaguarda de exames, exige uma série de medicamentos, exige bloco cirúrgico, exige UTI, e todos os municípios não têm condições de fazer. Então, algum município se especializa, né, com suas entidades assistenciais, seja prestador de serviço
ou filantrópico, ou com meios próprios, né, hospital público, etc., para se habilita a fazer aquele determinado serviço que é sustentável. Então, ele vai fazer para todos. E aí, em compensação, alguns outros serviços têm que ser levados para hospitais, né, que atendam outras especialidades. Então, o que a população não entende, né, eu acho que isso merecia uma campanha, né, por parte do Ministério da Saúde, da Secretaria de Estado, das próprias prefeituras, né, de todos envolvidos na assistência ao cidadão, dizer, olha, nós temos essa regra aqui, o serviço é regionalizado, não importa onde você vai ser atendido, importa que você tenha o atendimento, a garantia do direito, do acesso ao cidadão, né, a universalidade do SUS para atender, né, a todos, né, precisa ter sustentabilidade. E os serviços sustentáveis têm que estar dentro da região. Então, aonde está o hospital que atende, por exemplo, o AVC, que é um caso que, de saúde, né, um agravo de saúde, que mata muitas pessoas, que causa um dos maiores números de óbitos no Brasil e no mundo. Né? Vai ser em Divinópolis, no Complexo de Saúde São João de Deus, e vai ser no Hospital São Judas, em Oliveira. Então, todos os casos de AVC dos 54 municípios, né, que se enquadrarem dentro da necessidade da neurocirurgia, vão ser levados para esses dois hospitais. Não tem que haver recusa de ninguém, porque vai resolver o problema dele. Esse é o apenas também. Então, outra questão é o seguinte, quanto mais procedimentos aquele hospital realiza naquele determinada especialidade, melhor ele fica, né? Porque tudo é uma prática. Você vê a questão do trauma no João 23, é um dos melhores hospitais, porque realiza, né, dia e noite sem parar, né, cirurgia do trauma. E assim são outros serviços também, de cirurgia geral, né? E aí nós temos vários hospitais na região, né, de acordo com uma grade de referência pela Secretaria de Estado de Saúde, por sinal, é uma grade pactuada entre os gestores municipais, mas que a população às vezes desconhece. Então, às vezes precisava, né, ter campanhas para que a população entenda, né, qual é o seu direito e aonde está localizado aquele hospital ou aquele procedimento que eu preciso fazer no caso de urgência, no caso de emergência, ou até mesmo uma cirurgia eletiva. Essa campanha talvez seja até nacional, né? Porque na realidade eu acho que, se é um especialista nisso, em outros estados devem ocorrer, e outras regiões devem ocorrer o mesmo problema com relação às macro-regiões, porque Divinópolis é uma macro. De repente você tem lá no sul de Minas, tem uma outra macro, no norte tem outra, região, Zona da Mata. Então deve ocorrer esse tipo de problema com relação ao deslocamento do paciente, não só em Minas, como em outros estados. Então talvez uma campanha a nível nacional do Ministério da Saúde, nessa situação, você acha que seria o caminho? Eu acho que sim, porque o problema do SUS não é só a questão de acesso, é de organização. Para qualquer organização funcionar, as pessoas têm que saber como ela funciona. Né? Se eu não sei como é que funciona, eu vou reclamar o meu direito, né? Eu vou ocupar ouvidoria. Que às vezes nem é direito, né? Então, assim, eu vou reclamar. Não é que as pessoas... E é claro que é um momento muito delicado, né? Nós estamos falando de pacientes que, às vezes, estão em risco de morrer, né? Então, assim, é muito delicado para a família entrar no momento, não, você vai ter que ser transferido daqui, ser levado para lá, né? E a pessoa se sente segura, mas eu não conheço lá, lá é menor do que aqui. Então, assim, será que vai resolver o meu problema? Então, isso já tem que estar incutido na cabeça das pessoas, na cultura da sociedade, né? Que nós temos, né, o Sistema Único de Saúde, para ele funcionar, né, ter escala e poder ter sustentabilidade, garantir o acesso de todos ao sistema, que os locais onde a pessoa deve ser localizada, assim como eu tenho a minha referência. Eu moro na determinada região do município, eu tenho ali o meu PSF, né, o Programa de Saúde da Família, que me atende, eu não posso ir lá no outro. Né?
Eu só vou, né, quando eu tenho a necessidade de um atendimento especializado, a Secretaria de Saúde, né, me manda para uma clínica especializada. Isso sobrecarrega, um fica vazio, sobrecarrega o outro. O ambulatório clínico disso daqui, dessa especialidade, em tal lugar, em tal município. Então as pessoas vão para isso, tem o TFD, né, o tratamento fora do domicílio, que as pessoas recebem o transporte para ser levado. Assim também como é na urgência e emergência, né, as pessoas deveriam ter maior clareza. Olha, minha referência de AVC tal lugar, a referência de cardiologia em tal lugar, a referência de cirurgia geral em tal lugar, e assim a gente garantiria uma organização melhor do sistema para que todos pudessem ter o acesso com maior clareza. Ok.